Pessoal, tô com 20% de bateria. Mas eu falei pra vocês ontem, né? Nós estávamos na expectativa de começar a trabalhar. E a gente recebeu mensagem, começamos amanhã. Porém, tem alguns requisitos pra gente cumprir. Como, por exemplo, pra estar lá tem que estar de calça leg preta. Eu tenho calça leg da minha lojinha. Eu vendi quatro, mas ficou uma. Não, ficou duas, eu acho. É uma cinza e uma preta. Só pode usar preta. Tem que ir de tênis fechado. Tênis eu já comprei, graças a Deus, olha, que eu comprei. Até de dar uniforme. E tem que ir de blusa branca. Não é branca, mas tem que ser regata. Eu não tenho regata. De cor neutra, cinza, amarela, preta. Mas tem que ser neutra e lisa, sabe? Então tô lá no shopping agora comprar uma blusa. Eu me lembrei que eu tenho cashback, né? Tem quase 600 reais de cashback, então ele me salva. Porque eu quase não tinha dinheiro, eu tinha o quê? 15 reais. O que eu tenho é pra pagar o cartão. Que aí tem que pagar pra usar, né? Aí eu comprei, vou pegar essa blusinha aqui de R$19,90, tá com o carrinho. Cadê o Gu? Tá ali no carrinho com o Gu. Eu ia levar essa branca, mas eu provei ficou transparente. Oi, doido. Quando a promoção tá boa, a gente leva 3 bolsas, tá 10 reais cada uma, R$9,90. E o filho quer ser o, como que é, guarda-bolsas. Olha que gracinha, gente. Vai, algo me diz que eu tô gastando demais. Cashback me salva, viu? Vou lá pagar agora, senão vou comprar a loja inteira. Pessoal, cheguei em casa. Como eu disse pra vocês, eu acho, no início do vídeo, hoje é terça, dia 10. Faço 22 aninhos hoje. Vocês vão estar vendo esse vídeo amanhã. Vou mostrar pra vocês as comprinhas. Ficou tudo R$ 134,00 de cashback, né? Então eu vou receber de volta aí R$ 13,00 de cashback. Comprei mais meia, porque as minhas sumiram. Comprei esse aqui, 3x10. Eu tenho que trabalhar de tênis, né? É coloridinha, mas era mais barato. Comprei esse desodorante. Agora tá acabando, foi R$5,99. Esse aqui, Monange, foi R$3,99. Eu fiz tempero, agora tô com cheiro de tempero que eu tava mexendo. Vai tacar minha rinite. O que foi mais carinho, que ficou, fez ficar mais carinho, foi as blusas, né? R$19,90 cada. Então, comprei uma preta, R$19,90. Só as blusas ficou R$60,00. Por isso ficou carinho, né? Essa branca. E uma vinho. Tá vendo? Que tem que ser assim, não pode ter estampa, tem que ser lisa. E sem estrela. Ah, vocês entenderam. Comprei também esse jogo de copo, que tava 11 e pouco. Eu sempre compro copinha assim, né? Vocês já sabem. Os de sempre. São compridos. Comprei 3 barras de chocolate. Gustavo queria diamante negro, então ele pegou pra ele, não come diamante negro. E peguei 2 lacas. E peguei, eu ia pegar várias, mas não, pegar só 3 tá bom. Eu não vou dar pra minha irmã, ver qual que ela quer. Porque tá aqui o preço. R$29,90. Só que na hora de pagar, eu fui conferir se era R$29,90 mesmo lá no negócio. Eu vi que tava R$9,99. Ah, eu falei, poxa, eu vou pegar logo 2. Então eu peguei 2 pra mim, e eu mudou pra minha irmã. Porque é prático, né? Vai trabalhar, leva carteira aqui dentro, celular, carteirinha, não precisa ficar levando uma bolsa grande atrás. Tá vendo, ó? Então eu comprei essa. A diferença dessa daqui é que ela abre aqui e é super bem forrada, olha. Deixa eu ligar o flash. Também, ó, bem forradinha, bem bonitinha até. E comprei a vermelhinha. O lacre. A vermelhinha porrada também, ó. Tá vendo? Acho que, por exemplo, minha chave. Dá pra pôr a chave. Dá pra pôr. Tá, soube? Ah, soube esse cabo. Ó, cabe até o desodorante. A chave, um desodorante. Vou fazer um teste. Fosse minha carteira aqui. Minha carteira. Tá vendo? Então no dia a dia, acho que é legal. E é pequenininho. Vamos lá pra Campinas e tudo mais. Não vou levar a bolsa grande, né? Mas enfim, é isso. Foi isso que eu comprei. E ficou 134
R$134 de cashback. R$134,88. Agora eu vou cortar minhas unhas. Estão bem curtinhas já, mas eu vou cortar mais. Tem que, ela falou que a unha tem que estar bem no cotoco, né? Sei lá como fala. E que vai mexer com comida e tudo mais. Mas é isso. Só pra atualizar vocês aí. Pessoal, eu sou daquelas que compra roupa pra ir trabalhar, mas já estreia. Eu vou pra igreja, vou pra reunião. Tô esperando aqui chegar um recebidinho aqui em casa. É, vai chegar várias makes e quando chegar eu mostro pra vocês. Quero fazer um videozinho também, usando as maquiagens. Mas já aviso já, caso vocês tenham interesse. É, todas as informações vão estar aqui embaixo. Telefone, o Instagram. É, vocês vão ter cupom de desconto. Então se vocês estiverem precisando de maquiagem, procure. É, vocês não vão se arrepender, é muito educada, é atenciosa, atende muito bem os clientes. E vocês vão gostar, eu tenho certeza. Então seguem muito ela lá no meu Instagram. É, façam comprinhas com ela. E é isso. Quando chegar eu mostro pra vocês. Galerinha de Limeira também pode estar fazendo entrega, compra a domicílio, entrega aí na sua casa pelo motoboy. É, mototáxi, motoban, como fala. Também envia pra fora do Brasil, pra todo o país. Aí você calcula o frete certinho com ela. É, tem várias opções que vocês vão gostar bastante. Dá uma olhadinha lá no Instagram depois. Olha, pessoal, ela mandou isso daqui pra mim, esse kit de pincéis. É tão baratinho lá na loja dela. Dá uma olhadinha lá, vou deixar o Instagram dela. Olha essa esponjinha, que linda, gente, vermelhinha. Tá vendo? Um vermelho tão bonito. Mandou também esse pó aqui facial, Ruby Rose, PC20, né? É um médio pra minha pele. Esse rímel aqui é um dos melhores da marca, é um dos melhores. Mandou também esse corretivo, mandou um blush, mandou essa paletinha aqui, ó, cheia de corretivo também. Mandou esse batonzinho pra mim. E esse brilho aqui, olha, não vejo a hora de testar, tentar fazer uma maquiagem pra vocês. E essa base nova aqui, ó, da Ruby. Faça o pedido de vocês, vocês têm cupom de desconto lá, tá? Só falar que viu no meu canal que vocês têm cupom de desconto, ela entrega pra todo o Brasil. Você que é aqui de Limeira, ela entrega na sua casa, pelo motoboy, não é tão caro, tá? É muito baratinho. E é isso. Espero que vocês tenham gostado e chamem ela lá, tá? Pra fazer o pedido de vocês. Fala que viu aqui no nosso canal. Bom dia, pessoal. Aqui é Budina. Agora são... Eu acordei, é 5h55. É, vou me arrumar pro trabalho. Eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Como é isso? Assim, vou me trocar. Escovar meu dente, comer. Primeiro eu vou me trocar, porque eu não consigo acordar e logo comer. Tá tocando despertador. Peraí, encerrar. Tá tocando outra aqui. Coloquei dois celulares pra despertar. São 6 horas. Não, o despertador fala, são 6 horas. O único fio que coloquei pra falar. É? Então é isso, vou começar a me arrumar aqui, depois eu falo com vocês. Thank you.
tanta coisa na minha bolsinha, um desodorante, esse própolis aqui pra garganta, minha carteira de trabalho, minha carteira. Achei que coube bastante coisa pelo tamanhozinho da bolsa. E ainda cabe mais alguma coisa aqui, ó. Tem espaço ainda. Vai ser meu absorvente. É, aqui tem o aplicativo do ônibus, é muito bom, né? Então eu dei uma olhadinha, falta 17 minutos pro ônibus passar. Ai, eu vou subir devagarzinho até o ponto. Meu pai tá dormindo, o Gu também. Ele falou, põe blusa, essa briga tá frio. Eu já tava com a blusa aqui do lado, já. Mas é isso, gente. Na van eu falo mais com vocês lá no Instagram, que eu vou responder as caixinhas de perguntas. Pessoal, acabei de chegar no ponto aqui que a gente vai pegar a van. Acabei de descer do ônibus. E ali do lado é o F, né? Ai, aqui tá tudo. Nós acabamos de chegar aqui no Raposo, achei que era em Campinas, pessoal, não é, mas é aqui em São Paulo. Vamos parar aqui em São Paulo e depois eu falo pra vocês como foi, tem como gravar mais que isso agora. Pessoal, já cheguei em casa há um tempo, já busquei o Gu. Agora fiquei deitada aqui, tava editando o vídeo, fazendo uns videozinhos no Instagram, né? Divulgando a maquiagem que eu ganhei. E eu vou só finalizar o vídeo pra vocês aqui agora. Vocês viram mais ou menos como foi o dia de hoje. Amanhã a gente trabalha de novo, dia pra Campinas amanhã. E amanhã a gente trabalha mesmo. Hoje foi só uma integração. E amanhã começa o trabalho mesmo lá na... Amanhã começa o trabalho mesmo. Lá na empresa e tudo mais. Então é isso. Um super beijo e até o próximo vídeo. E tchau.